de outubro de 2023. Ligando o jet para adoçar. A pressão da água está ótima. O jet está com 129 horas. Foi trocado em junho 22. Próxima troca é com 140. Já comprei óleo e filtro. Vou comprar as velas e fazer a nova revisão na semana que vem. É isso, o brinquedo continua intacto, novo.